Felipe, ao Sacúdio, ao Sonho, Alex Rodrigo. O que ela faz com a raba? Eu tô de longe olhando. O que ela faz com a raba? Essa bunda tem a vida própria e ainda assim é tá concentrada. Essa bunda tem a vida própria e ainda assim é tá concentrada. Então Alta Loja 84.